Bom, cafezinho? Fala galera, sejam muito bem-vindos ao canal Moto Aventura RS e esse é mais um Diário do Motociclista. Hoje eu venho aqui mais uma vez trazer a palavra do podcast Manual do Motoqueiro Mirim. É isso aí, essa semana ainda vai estar saindo o segundo episódio, onde o tema é Em Busca da Moto Perfeita. Nesse episódio a gente falou um pouco sobre a primeira moto de cada um dos integrantes, o porquê que cada um escolheu essa moto para ser a sua primeira moto. Também demos algumas dicas sobre como escolher a primeira moto ou a moto ideal por teu tipo de uso, né? E algumas dicas de como analisar a moto na hora de comprar uma moto seminova. E se tu ainda não ouviu o primeiro episódio que saiu semana passada, te convido a entrar lá no Spotify, Manual do Motoqueiro Mirim. Já tem o primeiro episódio. O segundo episódio está saindo aí e ficou bem interessante. Na hora que eu tô gravando, todo mundo decide fazer barulho. Eu acho incrível. Mas é isso aí, tá saindo o segundo episódio. O terceiro episódio a gente já tá programando ele, vai ter uma participação especial. Vai ser um assunto bem bacana, então fiquem ligados, acompanhem a gente também nas redes sociais. E lá no Instagram a gente postou a moto de cada um dos integrantes referente ao primeiro episódio, as motos que a gente falou ali, que a gente customizou. Então tem a listinha lá com o nome de cada um e qual moto cada um fez. Tá bem interessante, entra lá, @manualdomotoqueiromirim. Então já segue a página lá para ficar por dentro do conteúdo que a gente vai postando também no Instagram. E ainda essa semana também vai sair a segunda parte do vídeo, onde eu respondo as perguntas que a galera deixou lá no Instagram. Cara, só pergunta boa, coisas muito pertinentes. Então acompanha aí que ainda essa semana aqui no canal no YouTube vai sair esse segundo episódio, beleza? Então é isso galera, esse é o recado de hoje. Deixa um gostei aí para dar uma ajuda pro canal. Se tu não for inscrito, se inscreve aí no canal e dá uma olhada nas playlists, beleza? Então é isso e até o próximo vídeo. Valeu, fui!